Chegamos, eu e minha anfitriã Maria José, na cidade de Évora, numa noite fria. E por sugestão dela, na manhã seguinte, eu fui assistir o amanhecer, o nascer do sol, no alto de São Bento, um lugar muito bonito, onde existem alguns moinhos, e não muito distante de onde está também o mosteiro do mesmo nome. E este local, ele é uma colina de granito, e o granito, no geral, ele é uma rocha ígnea ou magmática, e ela é formada no interior das antigas cadeias montanhosas. Então, aqui onde estou, possivelmente no passado, calcula-se que há 350 milhões de anos, começou a formar uma cadeia de montanhas, o granito surgiu dentro dela, mas com o tempo a erosão foi modificando e foi desgastando essa cadeia de montanhas e esse granito aflorou. Então hoje aqui nós vemos pedras, nós pisamos em granito, mas o mais bonito daqui é a vista que se descortina para a linda Évora. Acredito que seja um dos melhores pontos para se observar a cidade quase por completo. Évora não fica numa região muito montanhosa, com relevo muito significativo na questão das altitudes. Quase todo o Alentejo, exceto o Alto Alentejo e também a região de Mérpola, é conhecido por suas planícies. Então Évora, ela é mais uma cidade numa planície, numa colina suave, não é de um relevo acidentado. Mas acredito que aqui, na altura de algumas centenas de metros, nós podemos ter uma linda vista da cidade. Observem que ela é toda branquinha, é realmente uma pérola, a pérola do Alentejo.